apocalypse. E aí, brothers, como é que vocês estão? Vocês estão de boa? Nós tá de boa, nós tá aqui jogando pelos. E tio. Eu me dou boa que eu já comecei aqui, rapaz. Nossa senhora, no ar, hein? Isso aí foi pro céu, enfim. Ó, tem um lá na. Não era você não, filho, mas você já apareceu. O cara tirou meu fantástico, velho. Mas que cara arrombado, velho. Os caras falam pra mim que, cara, que eu tô de hack. Esse BD tá de hack, cara. Ninguém mata o cara, ó. /11, aí sim, hein. Vamos lá. Nossa, o cara tá de camp lá em cima pescando todo mundo, aí morreu. Morreu. Teve nem. Eita, pegou. Eu gosto de matar os caras no scope, porque esse cara chora, chora. Os caras só matam no scope. Falada não, porque não é culpa dos caras tancar, velho. Se os caras tivessem colete, eu escolheria colete pesado. O cara tá de velo. Olha lá. O cara é patente alta. Eita porra. Pega o bolo. Fala, meu brother. Gravando. Sim, estamos gravando. Nossa, pare bem aqui mesmo, bem onde é um dos maiores pontos de troca de tiro do da gameplay. Salve, Gunner! O final da salinha tá mandando no. Eita, pô. Final da sala, eita, não, tá mandando aquele salve. Ô, louco, mano, os caras tá jogando muito bem. Caralho, velho. Os caras tá jogando muito, mano. Ah, mancada, velho. Pra quem não sabe, você tem um recall de 3 segundos. A partir de quando você atira, você perde os 3 segundos. Filha da polícia, viado. O cara tirou meu unbelievable. Eita porra. Aparece aí. O cara tirou meu Rambi, mano. Ah, não. O cara tirou meu Rambi. Não consegue puxar outro? Ah! Em busca de um Rambi, só bora. Porque ele nunca viu a série, ele tem certo. Em busca de um Rambi.
Apesar de na live ontem à noite, puxa, eu ando demais nessa linha. Unbelievable, mais. Início da rodada, só bora. Foi esse primeiro. Ah, você saiu? Ah, pegou de ladinho. De ladinho não, de ladinho não. Nossa, a sala lotou, velho. Mesmo sem elite. Os caras falou hoje que tava achando hack toda hora na sala, que não sei o que. Joguei ontem a tarde inteira, não vi nenhum hack. Graças a Deus. Eu fiz até série no canal de hack, mano. Quantos hacks vai ter em sala? Tinha hack. E mais hack. E mais hack. Eu mereço um burro ir pra esse cara, não mereço? Olha o tanto de tiro que eu errei no cara. Vocês viram aí? Meu Deus. Mate arma é um jogo estranho. Você acerta tanto tiro mal, difícil, tá ligado? Bonito. Mas mais fácil se não acerta. O N, N, F, F, S, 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 S. O cara tá na minha cola, filho. Skill. Porra, velho. O que que deu aqui? Deixa eu estralar os dedos aqui. É os dedos, não tá destravado. Vamos puxar o homem aqui. Então bora. É, cara, não era o dedo não. É que entrou o player bom na sala, isso sim. Os caras de 19/11. 19/22. Nossa senhora, que bala! Que bala! E você, sua rata branca? Vai ficar aí só parado ali mesmo? Ô louco, esse cara joga demais. E a F7 dele tá como? Cavalo, né? Esse cara vai acabar passando eu por causa da F7. Vou estar com a vista. Você mata o cara nasce nas tuas costas, tá ligado? Nossa, mano, eu ia buscar o cara lá atrás pra depois pegar ele, porque ele tinha ido pra lá e ele voltou. Filho de uma raca lá. Filho de uma ronca. Que fuça. Dá pra puxar um fant. Dá pra puxar, né? Essas magrelas, velho. Tancas. Filho de uma capivara, velho. Meu Deus, carai. Pois é, Gunner. Você é vezes, meu Deus. 8/28, carai. Ô louco, velho. Ô louco, mano. Ó, eu perdi um fantástico no começo da partida e perdi um homem agora, meu Deus. Agora não, agora há pouco, né? Vamos acabar logo essa partida? Então bora. Vamos acabar com o dobro. Primeiro. Ah, magrela desgramada. E peguei ela no ar, caralho. Mas não foi dessa vez. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. 44/24. Toma. E é isso aí, rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. E se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, compartilha para ajudar na divulgação. Tamo junto. Hoje eu gravei o review da minha conta, pra quem não viu aí, o link é na descrição. E é isso aí, fui!